Grupo FCA divulga números mundiais que apontam para a queda de 16% nas vendas da marca. Uma perda de 1 bilhão e 700 milhões de euros. A Fiat Chrysler Automobiles anunciou essa semana os resultados do primeiro trimestre de 2020, que refletem os impactos da pandemia da Covid-19 sobre os negócios globais. A empresa reporta vendas de quase 21 bilhões de euros no período, o que representa uma retração de 16% em relação ao mesmo período do ano anterior. Foram comercializadas 818 mil unidades, com queda de 21% em relação ao primeiro trimestre de 2019. Foram registradas perda líquida de operações contínuas de quase 2 bilhões de euros e perda líquida ajustada de 500 milhões de euros. As fábricas do grupo no mundo suspenderam a produção em momentos adequados, indicados para preservar a integridade e saúde dos trabalhadores em cada região. A empresa também se concentrou fortemente no apoio ao enfrentamento à Covid-19, colaborando com as autoridades e comunidades com a instalação de hospitais de campanha e reforma de ventiladores pulmonares. Houve também produção e doação de equipamentos, apoio a escolas da área médica, cessão e doação de veículos, doação de refeições a populações em situação de vulnerabilidade, entre outras medidas. A empresa lembra que à medida que a severidade da epidemia de Covid-19 se tornou aparente, a liderança da FCA tomou ações rápidas e decisivas para proteger os funcionários e comunidades, bem como para garantir e preservar a liquidez. Entre essas medidas, destacam-se a suspensão temporária da produção em todas as plantas, a implementação do trabalho remoto e o aprimoramento dos protocolos de saneamento para todas as instalações. Na América Latina, as vendas somaram 106 mil unidades no período, com queda de 12%, principalmente devido à suspensão temporária de produção no Brasil a partir de 23 de março. A receita líquida caiu 32% para cerca de 1 bilhão e 300 milhões de euros, principalmente devido à menor comercialização, bem como impactos a negativos de câmbio devido ao enfraquecimento do real.